Sabe, todo esse barulho à sua volta é só o inimigo tentando te confundir. É porque assim, se tem uma coisa que o inimigo sabe fazer, é barulho. E aí ele coloca pessoas à nossa volta para ficar falando, para ficar gritando, para ficar fazendo barulho. Mas deixa eu te falar uma coisa, isso é só vozes para tentar gerar confusão. Há uma voz que pode trazer alinhamento do seu coração com os céus. É a voz do Espírito Santo. E essa voz, ela precisa ser inconfundível. A Bíblia diz que o diabo, ele anda ao nosso derredor e ele brama como leão. Ele fica bramando como leão, buscando a quem possa tragar. Mas eu posso te afirmar uma coisa: é o que ele sabe fazer, gritar, fazer barulho. Mas deixa eu te falar uma coisa: enquanto o diabo está ao seu lado tentando acabar com a sua vida, acabar com a sua família, com os teus sonhos, Deus está do céu olhando para você e dizendo: nele não vai tocar, nela não vai tocar, na família dele, dela não vai tocar. Essa é a palavra que o Senhor me manda te entregar urgente para hoje. O diabo não vai tocar na tua vida, na tua família, nas tuas finanças. Eu sei que você é uma pessoa de muita fé e crê que é Deus que está falando com você. Então deixa o seu amém aí nos comentários. Segue o Pastor Elias Apeles em todas as plataformas de redes sociais. Curta este vídeo e compartilhe com alguém que agora está sob ataque do inimigo. Que Deus te abençoe. Paz.